Ah, mais uma tenta, mais uma tenta traída. Uhum. E agora foi isso como? Quê? Não tem um gajo. Qual é aquela finalização do gajo? Opa! Isto vai ser mais ou menos para o mesmo chute. Parece que o falo está tudo. Isto também vai ser mais ou menos para o mesmo chute. Vimos aqui, vamos por pela direita forte, aqui logo uma loja e tal, vamos para a zona, para a direita. Medei água, apanhamos barcos, depois vamos para a fora da zona, lá medei água. Arrai! É feita. Let's go! Fazes tudo em ponto. Já! Estás a ganhar esta merda. Acho que veio aqui um homem ao lado, que para mim vai para logo, cabrão. Se correu tudo como eu disse, está a ganho. Está a ganho. Olha, vai aqui. Olha, começa logo que já vem mais gajos por aqui também. É só uma equipa, só uma equipa. Mas só uma avançar, equipa. Mas avançar, avançar. Ui, estou aqui. Pior que eu ia mano, o gajo tem que morrer roxo. Vim apanhar. Opa, ui, não apanha. Ui, não apanha, até aqui umas munições bugadas. Chiar, chiar, vamos vir aos gajos ou chiar? É para lá aí. Vai, mataste? Tem mais, tem mais, tem mais, tem mais, tem mais, tem mais. Está aqui outro na janela. Está ali no canto. É outra equipa, é outra equipa, é outra equipa. Já me matou, já me matou. Já outra equipa, já. Mas o gajo puxou lá. Putos. Já outra equipa. Que já fomos, não? Está quase. Não, não, 5 segundos. Oh, foda-se, já estão aqui os dois. Oh. Mas fui a para! E aí, não dá para esperar de lado. E agora, para onde é que vamos? Para onde é que vamos? Isto foi mais ou menos como o Tozé disse. Perdemos ferrar. Já onde é que o gajo aqui em cima também já, acho eu. É onde? Já tenho a gente lá, vou estar aqui no lado e conquistar a... Olha, ele já pronto a mirar aí. Opa, é difícil ver o nome do tenho. Vou aqui para aqui também. Temos que ser duros. Acho que já foi. Olha, estão a falar muito bem nesta HCR-56 também. Eu já estou aqui. Oh, foda-se. Não sei o que é que eu paro com isso. Está aí nesta retro que está aqui e eu põe fora de retro, caralho. Tem morto, tem. Eu te vou atrás do André, quando ele for eu vou atrás dele, mas ele se morrer, olha, morro também. Cai já aqui ao poço, olha, vou ter lá baixo. Dá para ir lá baixo, vamos para baixo. Eu vou apanhar esta mini bag, ao menos, para ter uma mais rápida. Não sei se dá, está, está ali. É verdade, tem uma corda, dá para subir, é pulo. Vai, água, pode aqui se morrer. Mas vocês não morrem mais. Vai. Vai tirar aquele túnel, não? Vai, vai. Por onde é que vós entraste? Foi água? Foi para a fora, mas foste? Pô, pô. Já estiveram aqui, não? Já estiveram aqui, não? Conseguiram sair da água, vocês? Não consigo sair, não quero. Sou útil. Está foda. Olha, caixa de munições. Onde é que estás, Tazé? Tive aqui para um poço. Sim, tens que ir para um poço abaixo. Atira-te abaixo e não abres paraquedas. Bum. Não, não fui ter não fui ter com vós, fui depois. Não, eu lá vamos aqui. Já está aqui gajo! Opa! Já está aqui gajo, olha aqui em cima. Está-me a vir até connosco. Estava cheio de merda agora.
Sim, para. Mas eu passo do pessoal e já tenho, acho que já tenho uma base. Segundo tiro o gajo, mano. Sério? Mas agora o problema é que eu já não sei ter com vocês. Olha, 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 onde é que ele vai cair? Onde é que isto vai sair afinal, o poço? O poço? Ah, é do jeito. Não é que vamos aqui a seguir. Vou andar aqui no helicóptero até a zona acabar. Pega a zona acabar a dois, temos aí o helicóptero. Mas vocês não estão em baixo? Está aqui, Tiago. Que puta, meu! Não apareceu o teu nome, também achei estranho o gajo estar ali muito parado virado para mim. Pois estavas a olhar para a frente. Mas que é? Tinha gajo aqui à frente? Estás no tanque de vida? Eu sei que é qual é que é. Ah, esta aqui é mais fixe, esta. Só tinha 30 balas. Olha, temos que ir para a área, nós. Ficamos já aqui na moto 4, vamos. Tomamos já a feito, quero que eu cheguei a fazer o botão já feito, cara. Resumindo, o André está a dizer vamos à feita, resumindo, vamos para o lado. Aqui, ó, tem aqui em cima. Tenho um, não, tenho dois. Tenho dois gajos aqui para a direita, para cima de vós. Está aí, estou ali um olho. Onde é que estás aí? Aqui, só tenho agora as do helicóptero. Foda-se. Mandei outra peleta. Jô, me deu um down, Mas aqui ir aqui por cima de nós também. Me deu um down ali. É, ele vai de sniper para a direita, mano. Já, está ali. Anda para trás, anda para trás. Onde é que está o sniper? Está ali à frente, Onde? Oh, está aqui. Eu estava aí para o vosso lado, aí para o lado do André. Nubi. Já me deu um ataque aéreo. Mano, eu não entendo como é que a sniper está agora. Foi aqui, isto aqui é tudo aberto. Já logo, gente. Olha aqui a fight aqui, ó. Quero um telhado da casa. Não, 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 não. Passou um tudo cada vez, opa. Eu sou gordo, pai, demora a entrar. Não, pai, nós estamos aqui junto com eles, cara. E vamos a pescar. Vamos. Eu não fight, pai. Pescadas. Sim. Eu não fight, tio. Ó. Não vamos aproveitar os restos, foda-se. Pô, isto aqui não acaba. Já te revelou, vem aqui. E eu estou para aqui. Está ali um. Eu sou para ti. Estou dando outro. Estou dando sniper. Outro aí. Espera aí. Está ali. Olha, são dois! Tá outro! Tá aqui! Estava a sentir, meu! E olha aqui outro! Foda-se! Matámos o primeiro! Foda-se! Fiquei sem balas, meu! Para! Estava sem balas, a arma do gajo! Puta que pariu, meu! Foi bom ali, foi bom! Ao menos um gajo puxou, opa! Deu para matar, ao menos! Aqui não estou. Que puta, eu qualquer dia vou partir as pernas que eu abro só no limite mesmo.
Quanto placas, mano? Há dinheiro, não há placas, mano. Não há nada. Dinheiro, dinheiro ainda temos, mas não dá para comprar nada. Um gajo não tem loja. E só pistolinha. É puta, o primeiro Zé parece que estava a fazer isso. Ou vai esta X12 ao menos. Eu vou dropar aqui amanhã, não? Para mim? Parece uma vida fácil, não? Eu tenho que dar as molas, tu? Não sei. E acumula, eu não tenho molas nesta arma. Ai, Jesus. Só fui a par. É que tu vais ainda para trás de molas, és tu? Ô, oh, Tazé, já estás connosco? Já. Yeah. Está ali, está ali. Está a reviver ali. Está aqui connosco, também acho eu, dentro desta. Pareceu-me ver. Hã? Um beijo ali, cara. Pega a gente nessa casa aí. Na minha? Não, não. Sniper, sniper, sniper. Tu vi passo aqui por fora, acho eu. Por cima! Opa! Tá down, tá down. Consegue alguém ir dar revive? Tô aqui no campinho. É, burro. Mas tu volta em cima, volta em cima, volta em cima. Ui, vamos para sozinho, caralho. Tá a lançar-te um stick de laser. Ai, choque! Eu ia matar o gajo. O gajo viu, o gajo veio logo ter comigo, meu. Filho de uma grandíssima. Pá, foi o gajo que eu dei down, meu. Como é que é possível o gajo não morre, meu? Entrou alguém aqui, não? Já. Olha, o gajo está down, entrou a você ver, o gajo down, olha aí. O gajo fugiu para ver se estava safe. E foi ter com vocês logo. Cuiu outro no telhado. Ou não? Não, não, está ao tá lado. Temos que nos esconder, temos que entrar cá aí. Estamos na zona. Estamos na zona, mas o gajo está indo por cima. Aí não está ninguém, não está ninguém. Que eu vim de lá. Pá, tinha ali outro. Foda-se, caminhão da merda, pá. Paga tudo, paga tudo. Foda-se, é porque a pistola de guerra, foda-se. E apanha tudo a pouco, caralho. Coletes, aqui não há coletes da merda, paga tudo. Não, nós vemos o que eles trouxeram, nós aproveitamos tudo. Aqui é foda, tal coisa aberta, eles caem em cima, foda-nos. E já não tem balas esta arma. Não tem balas. Tem que vir alguém com balas. Esta chimera só tem 10 tiros. Ué, se andou aqui ninguém, eu acho sim, mas será? Acho que não. Está-se a cansar? Ya, se és Bastiago. Ih, que puta estou. Onde é que tu vais? Acho que venho. Estás aí. Deixa só um, já tinha que buscar, puxado. Já está, leva aqui para a esquerda. Vai derrubar. Ali 10 naquela. Morreu aquele? Fiquei sem balas. Só tenho pistola. Pá, tem que ir de armas, pá. Deve dar as armas, tem que ir as armas aqui. Eu tenho 5 tiros na R. RPG, cara. Outro passou ali? Já, já, mas já não deu tempo. Quero ver um entrar aqui. Vem aí. Não tenho ninguém por cima, mas tenho alguém por cima. 12 tiros que eu tenho. Oi. Está aqui aéreo. E aqui balas. Eles vão ter que vir para nós. Eu tenho, está aqui aéreo. Abre a porta com o outro aéreo. Abre a porta. Abre a porta. Abre. Está aberta. Oi aqui. Team wipe. Pô, dá um tirão, só três gajos, pá. Um tirão, Então vai outro? Team wipe? Tá aqui um na esquerda, Em cima. Tá em cima, tá em cima. Tem, matei. Tá ganho. Olha, nossa. Limou, tá caindo, caralho.